Nota, não tem pessoa ali que se fez de gravação durante reunião de que é canal de interpretação que pode ser postado online. Então, isso também houve que a notificação da uma reunião está a ser gravado. Ok. Então, gosto que já não passa para que as logísticas de Zoom tenham maior gosto na passa a palavra para Stephanie Cooper e também dando boas-vindas para aquela reunião. Obrigado, Elizabeth. Estou gostando de papia. Muito boas-vindas para todo alguém. Obrigado pelo tempo passado a participar naquela reunião de hoje de noite no sábado matin. Eu demando pelo tempo e não te agradeço o engajamento e o seu tirar tempo para fazer parte daquele processo de planeamento. Não sabe, mas é o crítico para fazer participação naquela iniciativa. Não crê, nota e agradeço especificamente que seu caso os líderes locais que estão engajados com o processo que está ali conosco hoje. E não te reconheça Don Shen, representante que não te gostaria hoje naquela audiência virtual. Então, muito obrigada a todo mundo que vem nos parceria. Resilient Coasts é uma prioridade importante para a administração de escolas e cima aqui no estudo, sabe, cima não te lida com os desafios de climático, desde furacão e tempestades, que o sistema não tenta criar uma rede de resiliência de costas para aquele plano lì, então nos ci ho animato per giovedì che il processo di planeamento giunto con noi studio. Io credo che ricevi i feedback e partiglia ma non tengo che il riscuogno lì intenzionalmente per design, ma non credo che lui non sia peritaggio. Naquele melhor que não pode. Então, eu tenho aquela agenda para hoje de noite para ajudar no. Também passa a palavra para a Elizabeth. Obrigada. Obrigada, Stephanie. Também para pedir brevemente sobre o que eu sei que não também fala hoje. Então, eu queria saber com vocês sobre aquele projeto. Não tem algumas atualizações. Algum de nós já pode ter ouvido para de que as introduções não cresçam durante aquela conversa de tio alguém pela primeira vez, não crê, dando boas-vindas. E depois não também passa tio tempo da papia sobre aquela resiliência costal, que é chave parte daquela iniciativa maior que não te faz tudo que ali faz sentido, de que as oportunidades na costa. Não te gostava de clarificar também sobre aquele inquérito. E não creba houve algum feedback de distrito. E não também fala um pouco também sobre que a administração do distrito de Costas ajuda, catalisa, para ajudar que as comunidades não também partilha um resumo de metodologia para entender onde que os hotspots estão e explica aquele termo e mora que está desenhado e depois papi sobre ferramentas de resiliência e não sei se já ouvi algum feedback de nós de modo que Estado pode ajudar avança com resiliência de costas e não também ter alguns exemplos não também pedir feedback de nós e também não também pedir alguns próximos passos. Não tem algumas ferramentas que está conectado com o inquérito, não tem feedback baseado nas oportunidades de aponta que os desafios na mapa e também dando alguma oportunidade para partilhar aquele e depois não também termina 7:30 dica notili. São algumas diretrizes de modo que não pode estar com o companheiro que notili não te espera amanhã está presente que ele é uma conversa profundo técnico, não te agradeço em os tempos e os atenções, como a Stephanie menciona. Por favor, nos assume boas intenções e tenha noção de impacto, que ali é uma conversa tchau, duro e não crê ter em consideração modo que de comunidade no geral, e, sabe, leva em consideração modo que alguém pode entender que a iniciativa. Faz espaço, toma espaço no cre escuta, coisa que nos crê, papia.
e também importante. Paritagem técnico-chemistério para participar. Nenhuma pergunta é mau pergunta. Então, senhores, tem uma pergunta aqui para fazer para a audiência no TEP. Encorajo-o para fazer essa pergunta. E também, no também fazer pausa um vez ou duas vezes que é para me expor e fazer comentário verbal. Gosto também passa a palavra para Diana Moran, nossa Chief Officer de Plano de Resilient Coasts. Boa noite, sim, aqui é a minha nome é Diana Moran, a minha é oficial na CCM, e então gostava de agradecer o senhor por estar ali conosco, dar feedback naquele plano, não sabe, Mariquinhos, tempo é valioso, então eu te agradeço a minha participação naquele processo ali. Não sabe, minha última reunião faz em janeiro, algum de nós. Aquela informação pode ser novo, mas nem quero ter certeza. Mas não estou conseguindo providenciar algum refrescamento, algum lembrete, para dar também uma atualização de coisa que não tem estado a trabalhar desde que é o último reunião pública que não faz. Como lembrete, que este plano de Resilient Coast foi lançado em 2023 como plano de Resilient Mass, para ser desenvolvido com essa estratégia de Coastal Resilience. E nós estamos conseguindo que o esforço ali seja feito juntamente com o Executive Office of Energy and Affairs e também Office of Coastal Zone Management. E nosso objetivo é consistentemente e transparentemente incluir aquela política de resiliência. E nós estamos conseguindo naquelas zonas de vulnerabilidade e também providencia alguma orientação e recomendação a nível de costas, de estratégias, na todas as escalas diferentes, na todas as comunidades de costa. Então, que é que é o objetivo que já não traça para aquele plano, para o pessoal que participa no último janeiro, que ali pode parecer familiar, no inclui feedback de tudo que é o objetivo durante aquele primeiro engajamento, que ali é coisa que se orienta a nossa visão, para nos framework de Coastal Resilience e também se serve como um base para o resto do plano. E só como uma atualização de coisa que já não faz ter gosto, acima que infla, não tem estado de incluir aquele primeiro engajamento que não faz último inverno. Não tem também um mão de obra externo que está ajudando, orienta o desenvolvimento de aquele plano. Não encontra também showbiz, com alguém na reuniões virtual público em janeiro, nos últimos meses, como parte de primavera e verão, tem estado a fazer trabalho técnico, explora dados geoespacial e desenvolve seus produtos e fazer compilação de estratégias de resiliência costal. No tem originalmente separado que linha temporal de projeto, onde que não tá consegue lançar aquele rascunho até verão para conseguir estender aquela linha temporal como parte facilitadora de engajamento, onde que no, já não formalmente estende aquela linha temporal de plano até inverno, estima que período de comentário de ser naquele inverno ali. Desculpa interromper, mas tem alguém na chat que está falando que está conseguindo ouvir o slide. Não está conseguindo ouvir. Oh, talvez seja algum erro que aquele alguém está a ter. Vou pôr aí para a Diana. Ok, ali é aquele timeline atualizado, eu estou conseguindo ouvir ali. Não tem aquele engajamento que não faz em último primavera. Nos objetivos, nos indicadores que te mostra que essa base de resto de plano de último verão, um passo alto a fazer o trabalho técnico de desenvolver produtos
De engajamento, que é onde que nos negócio ali, e não tem estado de antecipa um terceiro onda de engajamento para aquele inverno ali. E também eu também faço reuniões públicas que está agendada para dezembro, para poder refinar aquela estratégia pública para fazer revisão de comentários naquele inverno ali. Ok, Gossi, nota bem, papi, realmente de tema de discussão de hoje. Eu gostava de dar um resumo geral de cos'è que é plano, e não tenho papel sobre ele hoje, e depois também, na final de daquela temporada, eu estou conseguindo job que é distrito de resiliência costal, que tem sido tão importante no último ano, e é que é a escala geográfica que nos seta foca de estratégias, nem estou conseguindo ver ali tem duas unidades geográficas que nos está pensando nisso. Um é aquela tipologia costal, que é aqueles diferentes ambientes costal, naqueles diferentes distritos, que são áreas de recursos e utilização de terreno e características de desenvolvimento e também riscos de comunidade e hotspots. E também job influência de pessoas e habitação, infraestrutura e também recursos econômicos e risco de inundação. Eu tenho dois níveis de estratégias e recomendações como parte de plano de Resilient Coast. Eu tenho também outros níveis regulatório de financiamento e também outros para facilitar e acelerar aquelas estratégias que é mais adequado para aquele tipo de tipologias ali na tudo que é linha costal de Massachusetts. Então, eu também começo a papia sobre que é distrito de resiliência costal e cima que Stephanie Fla, que é distrito que nos apresenta hoje e proveria-se uma hora que eu também dá mais feedback naquele estágio ali no CRE sobre o que é que eu estou hoje como propósito de aquele distrito e também aquela metodologia de linhas. E também eu também mostra aquela mapa a nível de estado e mostra uma hora que distritos está e dando exemplos de uma hora que caracteriza aquele distrito. Então, aquele propósito de que esse distrito de resiliência costal é realmente para mostrar que a escala onde que no CREPA pessoas trabalha junto, no CRE encoraja aquela colaboração municipal entre distritos e partilha que os perigos costal e também infraestruturas construídas e sistemas naturais que te ajuda a facilitar algum de que projeto original pode ajudar encoraja que as estratégias de resiliência e pode relacionar com diferentes tipos de ambientes costal e também de perigos costal. Cosa que no que nos intenção é importante para enfatizar serve como um tipo de medida de prioridade. Enquanto não se tem papel sobre distritos realmente com base nesses fatores, que eu tenho papel hoje, nenhum tipo de medida de priorização naquele distrito de resiliência cultural, não tenho papel um pouco sobre que dados que eu utilizo para delinear aquele distrito, mas aquele é que intencionado para usar como plano o tipo de parcela específico de local. É realmente como um framework de overreaching e também para ser uma coisa adicional. Tem realmente três predominantes dados que não está utilizando, que são limitações, que é o primeiro que não está job de riba para baixo. Na Massachusetts, não consegui job, mas tem uns que não foi destaque, não tem que as praias de costa, que as dunas,
Nota utiliza para identificar que é o local onde realmente tem que ser sistema de recurso natural e que é um tipo predominante natural de áreas. Nota faz que lhe permite que o local com base na estratégia de resiliência e distritos de ser liderado para que o ambiente costal e te ajuda naquele tipo para determinar o que está acontecendo na estratégia de resiliência costal. Próximo no job, naquelas limitações que está batendo para a água, você pensa principalmente naqueles shared flood pathways e também na distritos de resiliência. Aqui necessariamente limitações que você deve estar informado para apresentar que esse distrito, que esse nome de distrito. E finalmente, provavelmente que é o mais importante, não realmente utiliza nos modelo de inundação de Massachusetts que para projetar exposição para ajuda. Orienta que essa limitação e especificamente nota utiliza aquele 0,1% chance de evento de inundação estimado para 2017 para Massachusetts Coastal Flood Risk Model e nota consegue job ali que as linhas de limitações destaca para Marino utiliza aquela extensão de inundação, como limitação, que o distrito é, no seu caso, cada linha com a limitação municipal, ou até bloqueia naquele census. Quer dizer, que ele quer dizer, mas no teu job, 0,1% de chance anual até 2070, ou seja, pode ter mais comunidades impactadas para que zonas costal, primeiramente, para que está perto de rio, pode ter inundação até 2070. Então, tem 20 comunidades que, nesse momento, na zona costal de Massachusetts, que parte de escopo geográfico, está incorporado naquela resiliência costal, para mostrar que o impacto que está enfrenta até 2017. E também, adicionalmente, para ter que os dados, primeiramente, que os dados da linha que as limitações também fazem uma revisão de que as limitações naquele desenho ali, mas que não consegue, e depois não põe limitações de colaborações existentes que foi partilhado de perigos de inundação e também de sistemas e infraestruturas que foi partilhado conosco. Não sabe mais no meio de que a pathway de inundação não crê certifica, mas não encoraja a coordenação entre municipalidades. Não crê também aborda que o risco de erosão costal, que é realmente que é o fator principal de inundação na Massachusetts, mas não tem que os bancos de erosão costal e não faz questão de garantir, mas esta consegue atualizar e refletir a exposição a longo prazo de tudo que é área. Então, que lá foi a nossa metodologia, que ali é nosso resultado. Sempre que nesta consegue job ali, não tem 15 distritos de resiliência costal, não também começa para Merrimack River até a costa em torno de Cape and Islands, depois para Buzzard Bay e depois para Tongue Watershed. E nós também papiamos um pouco mais sobre oportunidades que nós temos, para nós poder dar uma oportunidade que nós temos. Não sabemos, mas provavelmente nós temos com vontade de receber um versão. Nós também papiamos sobre oportunidade de fazer ali. E nós temos com vontade de receber o nosso feedback. Estima aqui um flan. Não empresta algum de que esse nome para algum de que esse distrito e não tá espera que nós consiga bem ouvir que esse diversos nomes que não providencia bem esse naquele formulário. Então, acima com o Flávio, também papi um pouco sobre o que é que tem que ter que as oportunidades.
Bem, os poderes providenciar mais feedback e gostaria de passar a palavra para a minha colega aqui também para sobre algum de que as distritos para dar algum senso de uma área que não tem intenção de caracterizar ali naqueles planos. Obrigada. Obrigada, Tiana. Sim, que Tiana menciona, utiliza aqueles recursos para ter entendimento de que limitações de água e de desenvolvimento de inundação, como os fatores delineador, não tem caracterizado cada um, não se demonstra ali que o Great Marsh District, com extensão de linha de estado na Salisbury South, até Essex, e também através de Enscombe Watershed e também na Gloucester, que recursos costeiros predominantes. Questi tutti elementi che lì e popolazioni su un'densità dentro di limitazioni di distretto, eccetto alcune aree più dense, come Salisbury Beach, Newburyport, e sembra che non si pensa nel rischio di inondazione di distretto che sta realmente stata infrenta realmente alguns erosão costal e também alguma diminuição de praias, que geralmente coisa que distritos está acontece dentro do estado. Alguma exposição costal para maior inundação e também está acontece com aquele aumento de nível de mar, seu áreas a longo prazo. Sete giorni mas inondazione e questa consegui ter mais tidal floods e depois che il Buzzards Bay District da Stanley T. Woods Hole Village na Falmouth na North Cape Cod Canal e também tem uma variedade de tipos de recursos costeiros ali, incluindo Barrier Beach, Salt Marsh e Coastal Floodplain, que aceita mais áreas denso, tipo Medford e Wareham, e populações de justiça ambiental dentro de 17 municipalidades. Um pouco mais a coisas único de outro distrito. Que o distrito ali tem seu pouco alcance, com desenvolvimento em poucas áreas e também exposição de inundações extensivo na outra área. Vamos que a maré baixo Salt Marsh está projetado para perder mais cedo naquele distrito. Também um erosão de praias e outro problema. Aquele distrito, como a de sedimento, aquele nível de maré, Cape Cod também está suscetível a furacão, como a dessa exposição. No Satão, não. Okay. Eu acabo de partilhar conosco. Stress ilustra che tipo di differenze infatti ciò di tutto che schifo ma non crede informano gradisci ciò il mio feedback è sopra che è distretto e non è stata partita un visualizzatore con demo di questa cosa che vai per mostra e poi un pin e mostra feedback nel momento lì dove fai una pausa che per ricevere e non sapete di alcun tipo no, ricevi feedback se hai alcuna domanda di clarificazione puoi poi nella Q&A o nel chat se è facile per noi io sarei dà un'opportunità per persone di partecipare se sta gostava di levantamo molto ben dà un minuto se alguien tiene alcuna domanda di clarificação para aquela abordagem de iniciativas naquela metodologia de formação de distritos em torno de costa.
Ok, cos'è que também fazendo também avança. Passa ali e depois não tu impara, porque eu vi se o pessoal tem pergunta. Alguém se te pergunta cos'è que foi com o último distrito. Mas se você teve chance de papel sobre tudo que estranho. Ah, não faz só dois. Ah, não faz só dois, ok. Minha culpa. Passa também papel um pouquinho sobre colaboração originária e de alguns exemplos e more que sucessivos com sucesso em expor e ter oportunidade de algum feedback para imaginar more que te ajuda a seu no próprio contexto e gosto de passar a palavra para Julia. Oi, tudo alguém? O nome é Julia Naisel, a minha trabalho na equipa de Floodplain e Shoreline, CZM, também para ver sobre alguns exemplos de esforço original que comunidades têm estado a fazer. Que o primeiro exemplo é de South Shore, Built e Duxbury, tem estado a trabalhar junto desde 2021 para fazer design, autorização e implementar limitação de vila, penhas que está familiar com o South Shore, ele é um local que tem Chelsea Walls, alinhamento e eficiente para área, para comunidades, para implementa na larga escala que nourishments, e está conseguindo job que é eficiência de avaliação de local design e autorização e também mobilização de equipamento e também alocação de material. Próximo exemplo. Tal exemplo lista também de Outer Cape, não tem quatro comunidades que está trabalhando junto desde East Town para Province Town. E aquela área ali tem recursos mais naturais e um equilíbrio de recursos naturais e ambiente. Comunidades têm estado realmente interessadas na job que movimentos sedimentar e também que as áreas destacadas para identificar que as prioridades partilhadas quando não tem papia sobre a locação de material, mas também partilha informação para a revisão de que esse projeto na comunidade para por item a revisão consistente e aprovação também de implementação de projetos nas quatro comunidades. Esse tem estado de trabalho junto naquele desde 2018 e este tem um portal de dados que está consegue sobre exemplos e informação que a comunidade está usa. Próximo exemplo. Aquele exemplo ali é uma combinação de CZM, de financiamento de Coastal Resilience e também de financiamento de preparação vulnerabilidade municipal de EEA, que são dois programas de ajuda a comunidades de Chelsea e Everett, trabalham junto desde 2019, jovem para aquela vulnerabilidade e também uma área industrial para obter um suite de estratégias base para ser abordado a longo prazo, que é a combinação de que as paredes de inovação e também técnicas, por causa de que o financiamento que se recebe do Estado para fazer o design e aquela autorização e também engajamento com comunidades, consegue aplicar para uma oportunidade com o FEMA que está focado na construir comunidades resilientes, infraestruturalmente falando, é tudo. Obrigada. Obrigada, Giulia, per piano sobre questo esempio. Passo per un momento e per pensare un contesto di un distretto che poi tem alcune affiliazioni e allegiances per questo multiplo distretto, dipendendo di onde che io sto ora, trabalha, ma nel contesto di distretto, che tipo di progetti o problemi che io sto facendo beneficia di quella collaborazione di scala di distretto, in modo che io sia stato poi a quella collaborazione attraverso il discorso, e dobbiamo aprire quel Mentimeter per permettere verbalmente também via aquela ferramenta para nos responder na Mentimeter, para nos poder identificar
Cidade ouvi-la onde que eu estou muito para não poder louca, que as minhas ideias e também contexto geográfico. Já põe link no chat, você pode clicar para juntar naquele Mentimeter e você pode utilizar os telefones também ou escanear aquele QR Code. E um também avança para manter aquele QR Code na tela, não te gostava de ouvir, coisa que nós temos para falar e projetos que também beneficiam de colaboração no distrito, modo que podem apoiar aquela colaboração e, por favor, nos identifica aquela cidade de onde que nós estamos a papiar. Então, que as respostas de pessoal também passem na ecrã. E também que eu também convido alguém para participar, por favor. Eu te espero que é alguns exemplos para inspiração, uma sugestão de negócio de migração de offshore excelente. Questo job è così struttura di strategie ship. Questo recebi consiglios, suggerito infrastruttura originale, primero per shore e poi per strategie vostre di scala más largo. Apoia che il modiabro local development una formazione delle pathways per ricostruire direzioni verdi in Roxbury. Fasi un miglioria di praias. Siete contenti per giovi tutte le idee che entrano che vi consigli. A pensar sobre tudo isso, mas não também manter no nosso registro tudo que as sugestões que você te dá. Novamente, se alguém te gostava de papia, particularmente papia sobre aquela pergunta, mora aqui no teu job, estar te engaja naquela colaboração. Excelente, então permite mais alguns alguém partilha acesso, mas resiliência, impactos de alteração climática, explora retrato gerido e job utilização de alternativas. Muito agradeço, Tio, tudo que é exemplo que eu te dei. Outro menção de compras. Outro sugestão de sistema que já não está de job em alta escala e que te consegue sustenta tudo que é processos tradicionais. Mas outra pergunta gostava de fazer algum comentário verbalmente no chat de Somscott, não sabia manter ideias de locais densamente populados. Não tem comunidades que trabalham junto. Ok, excelente. Também deixa aquele Mentimeter aberto enquanto não está contigo. Você pode pôr comentários ali. E não também usa aquela ferramenta ali. Por favor, você desliga aquela janela. Não também regressa dentro de momentos para receber os feedback.
Também avança para a própria outra vez sobre aquele termo de identificação de risco, de aquela metodologia ali. Obrigado, Diana. Sim, aqui nos te lembra do papel sobre aquela abordagem e aquele plano geral, que ali era aquele tipo de unidades geográfico que foi colocada nos distritos de Coastal Resilience e também no Tesouro Risco de Hotspot nas comunidades, mapeado realmente de algum tipo de urgência até 2030, com exposição de inundação. Não se utiliza aquela linha temporal de 2017 para determinar que as limitações, sabe, mas que as locais exposição estava mestre, mas ação urgente, então que as comunidades que têm risco de hotspot no mapa e que local as pessoas e habitações e infraestruturas a risco no próximo termo. E não se está à espera, mas está a fazer aquele exercício, está a identificar que é o local onde tem que ser hotspot, não está a conseguir informar a nível de distrito, a nível federal, a nível estado e local, e também de recursos privados para intervenção. Então, no que tem aquele mapa, de que as hotspots partilha conosco, ainda não se trabalha naquele, para não poder partilhar conosco. Depois, naquele outono ou inverno, eu gostava de papel cunho sobre nossa abordagem, de modo que nós realmente pensa naqueles hotspots de cerca de três setores. Primeiro, que habitação, utilização residencial, número de pessoas que está exposto, número de justiça ambiental que está exposto, dano propriedades. Segundo setor seria as facilidades de infraestrutura que realmente captura que esse serviço de incêndio, polícia, hospital, centro de saúde e também nos grandes infraestrutura crítico e nos energy assets, nos estradas, ferrovias, infraestrutura e, portanto, realmente não está jobilita quais que danos que pode ser sofrido a nível comercial e industrial, não está jobilita design para que as áreas e grandes rotas economicamente que importante para que se pente no nosso estado. Nosso objetivo ali para criar alguns indicadores para cada setor de mapa a nível de costa para identificar que esse local que tem algum tipo de alta densidade de que as datas, de que os dados, até 2030, em termos de inundação, e não pode mostrar onde que os hotspots estão, não que eu consegui mostrar hoje de noite, mas gostaria de receber os feedback como parte daquele inquérito que eu tenho para pedir depois, para informar aquele parte da abordagem, e uma hora que não se pensa na aborda aquele até fim de 2070. Ok? E novamente, se nos pensa sobre aquela abordagem, aquele plano, e nós conseguimos ouvir aquele tipo de unidade geográfica diferente, e realmente, que os nível de recomendações estratégicas, não te gostava de realmente focar hoje na que estratégia a nível de costa, na questão que me piaceu sobre que estratégias, uma coisa que não crê foca hoje, ali, alguém que realmente de Estado e estratégias que não pode utiliza para acelerar e ajuda instituições com resiliência costal e a nível efetivo, sustentável a nível de Estado e, novamente, providencia orientações comunidades que se fazem excelente trabalho no terreno, planeamento profundo na resiliência costal. E que as só alguns exemplos de coisas que não crê para pescar de ferramentas costal. Eu só consigo jovem tem um tipo de categorias, né, que as três categorias tem ferramentas que está a intenção de criar uma restrição né, que as tipos de ferramentas que eu consigo entende como útil na resiliência costal que te ajuda facilita nosso trabalho e os pori giovani che politica di regolamentos che è realmente focato nel requisito
De requisição, restrição, orientação para obter aprovação de projetos e autorizações, tem que incluir que os regulamentos de Estado, também que estatuto, que as ordens executivas, que a orientação, que os códigos, que as diretrizes, e, portanto, algum apoio técnico de financiamento e também capacidade de construção, forma de ajuda e incentivo aquele trabalho a nível estatal. Tipos diferentes de apoio para a implementação dos projetos e programas de construção de capacidade, dos mecanismos e estudos e investigação que não está conseguindo produzir providência para os parceiros locais. Finalmente, algum planeamento e coordenação que realmente é algum processo informal e formal para mecanismos que não está utilizando de avaliações de vulnerabilidade também a nível local e regional, planos de adaptação, planos de ação a nível local, identifica que as venues para conectar com o conhecimento da partilha parcerias e também para conectar com o pessoal para coordenar no esforço regional. E novamente, alguns exemplos de geoferramentas que já existem para utilizar aquela resiliência costeira avançada na todo o estado e esse tipo coisas que a gente pensa, né? Determina qualquer recomendação no próximo passo e o que o Estado pode fazer para implementar aquele plano. Só para falar sobre as três categorias, mas para dar um tipo de ferramentas e estratégias que está disponível a nível estatal que pode avançar aquele esforço. Ok, não bem fazer mais uma pausa para já ouvir se a pessoa tem alguma pergunta sobre o que ela partilha na comunidade, em termos de aquela abordagem de hotspot, ou coisa que a Diana já faz introdução, ou algum tipo de catalisa aquela implementação de resiliência costal efetivo, algum feedback que não está gostando de receber sobre aquele tipo de ferramenta que está também mais útil. Ele é mais importante e sim, você tem alguma pergunta de clarificação, algum segmento que você gostava de partilhar conosco. Excelente grupo hoje. Tudo alguém está um pouquinho calado, um também avança para Mentimeter, um está e também mais engajamento. Não tem uma pergunta de Michael, por favor. Obrigado, Elizabeth. Michael Robbins, também está a fazer parte do Comitê de Consultoria de Controle de Inundação na Bayro, na Salem, Massachusetts. Você está trabalhando no projeto atualmente com Julia desde 2018, na Columbus Seawall Project, e você está trabalhando lá, já tem algum tempo, não sei, um bocadinho atrasado. L'aspetto di finanziamento, da cima tutto l'insistente trabalho aggiunto per avanzare con il progetto da essere utile. L'ultimo gennaio non teve un'inondazione lì, 40 residenze entra inondazione. Non stava nei giornali tutto, ma io non credo tomare mais tempo, ma aquele progetto specifico per noi. Sarà attenta a chiedere mais finanziamento, noi também temos outro Beach Bell giveaway. Aquela cidade de área, na minha opinião, para aquele foco pode ser produzido aquele inverno. Sim, tem algum feedback que nos pode dar para a área de Salem? Tá, chama útil. Obrigado pela escuta. Obrigado por partilhar aquele contexto. Michael, talvez não pode ter algum comentário tantra e depois bem. Convido a equipa para rispondere e agradeço realmente a boa illustrazione, un elemento che ho per questo desafio che mi ho stata in cara. Io tenho un commentario a Bud, da chat, che ti fa un abordagem da hotspots deve incluir rotas di inundação de 2040, di 2030 e só tem incluir de 5 anos. Tem também algumas respostas para aquele prompt sobre coisa que é mais importante para o Estado para avançar com ele.
Também sumariza algum desses e depois nos pede feedback novamente. Então, enfatiza que o framework de colaboração regional não só para financiamento, mas também para simplificar a autorização para coisas de restauração. Também uma abordagem para priorizar e fazer triagem com base na justiça ambiental, infraestrutura crítica, habitat e habilidade de sucesso. Adiciona mais dimensão adicionalmente com captura de risco de hotspots e c'è o planeamento, ma che attenzione implementação. Pare che non puoi fare planeamento mais rápido. Nota bem, destaca che capacidade também. Struttura, che state grants può essere corregível na parceria com non-profits e menos capacidade, como um linha temporal estendido para monitorar o mais possível. Autorização de status e ajustes permite um projeto costal mais rápido, uma implementação mais chill, tem o planeamento, mas que tem o implementação, mas que não está com si, vai de planeamento para ser mais rápido, para parte de pessoal e financiamento. Estar no setup pensa mais longo prazo, um planeamento na 2017, 2070, um horizonte de tempo de 45 anos, então, também. Toma um pausa, Gosseli, da Piridena, che commenta sobre cos'è che ha piato lì. Sì, vuoi pergunta nessa per fare sobre quel tempo di 2030? Ma un po' rispondi sobre quel linea temporale di plano. Un po' di fladoscosa, cioè non cos'è che non sta già bene il piano, quindi aggiunti, Gosseli, come fase. In Dacia, in más dettagli per fase uno che il prendimento e implementazione in Dacia ma anche per más opportunità di más per frente per implementare un orizzonte così che non sia más focato e cosa lì essere realistico nel quel che non sta proprio ma che non sta quasi deciso 2070 e c'è cosa per pensare. Faccio, ma per modi è un dato di processo buono di Massachusetts, è un tempo realmente assustador per pensare, io so 45 anni, faccio, ma a lungo prazo non deve pensare a questa opportunità, iniziativa. Non so se pensa nessa, se vuoi consigli proprio sopra quel 2000, time horizon di 2030, sì, è 30 punto. Una cosa per considerare è che questa progressione di subita di mare, correntemente il sforzo sta basato in una progressione alta e se osservato il livello di mare più alto e poi sta presentato, sta rappresentando 2040. Mantenimento c'è, ma attenzione, assunz nel pipeline, contissi. Da guarda, finanziamento e priorizzazione, ma ainda tem algum tipo di necessità urgente. E finalmente, alcuni hotspot nel 2030 che deve essere più te 2040 e 50, quindi Dacia, ma ha il rischio di fare questo investimento in quel assunto. Obrigado, John, per fasi pergunta sobre aquele horizonte de tempo, algumas perguntas na chat também. Para reconhecer municipalidades no estado e tem pontos diferentes na resiliência costal, planeamento e jornada de implementação, modo que se exemplo também para aquele esforço de planeamento para comunidades de costal. Che già completa il piano di Stato. Eccellente pergunta. In conclusione, la coordinazione e collaborazione regionale e il rischio spartigliato tacciamo mori che si realizza il distretto, il framework
distrito e 13 clientes junto a pomari que expõe quase planos localmente, então a chama não pode ter que se conversa a nível de municipal e tem mais oportunidades para eficiência de costa e intervenções e mora que não pode ter feedback para ser útil para facilitar e mora que não pode trazer necessidade de algum tipo de realidade e não pode ir para pior mais tarde sobre aquele. Excelente. E algum de que ali pode ser papeado na comunidade se houve algum de que as respostas e estar por ter um cargo é importante sobre que necessidade de espaço. Alguma ideia de Julie sobre torna mais fácil para propósitos de resiliência de desastre. Muito feedback de financiamento e mora que não pode tornar mais acessível para que as barreiras mais pequenas de entrada podem pela autorização de reconhecer os desafios de pessoal de Estado quando no terapia sobre projetos de resiliência, que ali é tão importante, feedback tão importante. Diana, tem mais alguma coisa que você gostava de papel, particularmente ali, ou alguma direção que não me recebi de conversa? Então, gostava de fazer eco na participação de pessoal que ali é feedback, que é importante, você já ouviu algumas respostas de questão. Será que não também já ouvi tal coisa? E di plano, taccia, ma cos'è che non crea? Tira di quel prompt lì. Cos'è che non staccia? Qualche che smas maggiori strategie e frammenti di politica che non puoi utilizzare, da oggi alcune domande nel chat e cose che già non state pensando. Taccia, ma pessoal, crea proprio cos'è che sta pensa, cos'è che sta deve stare a considerare se c'è alguna nuova politica o algum programma di finanziamento. Can you certainly do the frase que as respostas a de perguntas, como perguntas, não gostava de escutar coisa que eu estava acha. E se alguém gostava de fazer algum comentário ou crer papel sobre elaboração verbalmente, Heiri, se você partilha mais sobre ideia ou escusa, não dá boas-vindas para feedback de tudo alguém ali. Você já ouviu alguns exemplos e comentários da providencia espaço para que essa conversa pode acontecer e também da ajuda com estratégias para ajuda pessoal entende e apoia aquele processo de censos e coisas que não também mestre para fazer que esse investimento não agradece aquela ênfase no processo e modo e pessoas se te entende companheiro. E também você já ouviu uma pergunta sobre US Army Corps Project, também fala sobre aquele escopo de aquele projeto é um pouco mais delgado, é um plano de costa resiliente nas regiões geográficas, na costa e Boston Army Corps, che è studio è realmente focato nel Greater Boston Region, non si coordina più aperto con l'equipa per garantire, ma non si dà informazioni, da partire e da provvedere informazioni da ciga di costa brasiliana, sì, ma distretti di resilienza costale, con un piano più dettagliato. E também a tempo serve pela implementação de costas resilientes, dependendo de modo que o plano pode avançar definitivamente no setor de job,
fato não ser bem posicionado ou não, e não pode ter um estudo que te leva a uma implementação de piloto consoante no Tavassa. Comentário em chat sobre necessidade de consistência para planos compreensivos locais e também de zoneamento inundações deve ser importante, visões de desenvolvimento que é necessariamente similar. Obrigado, Carl, para a ponta ali. Novamente, se Shoreline é mais fácil de autorizar. Obrigada. Eu tenho perguntas sobre decisão, tomar a decisão. Obrigado, Valerie, se tu consegue. Então, a pergunta e a sugestão, eu gostava de um feedback sobre Mari que não pode ter mais envolvimento melhor naquele tipo de posto, coisa que no mestre é jurisdição cruzado e trazer público junto, potencialmente tem conversa sobre trade-off e avaliação. Ok. Então, adoro tudo que as ideias aqui você também. Tem uma coisa que também ser excelente ideia, que pode ser uma ferramenta que as pessoas podem entender pela oportunidade naquele espaço. Eu sempre não pode continuar a ter mais respostas e comentários. Sinta fazer sentido. Então, se o pessoal querer continuar a ter, continua depois esses comentários e perguntas, não pode continuar que lá enquanto você está mostrando demo, não pode ter oportunidade de providenciar aquele feedback. Se ainda botar flancando, botar aquele pronto para poder partilhar. Enquanto isso, eu tenho outros comentários dentro para saber. Campla exatamente quão grave que deve ser no próximo 100 anos. Outro comentário de outreach público, comunidades mestre ajuda com o público, por exemplo, Cape Cod, exemplo, pode ter apoio de comunidade, modifica requerimentos de financiamento, novamente bem incentiva aplicações, utiliza distritos de resiliência. Ok, gosta de mostrar, né? Aquela ferramenta que não está bem em hospedagem, mas ainda. Diana também deixou trazer ali para o pessoal poder job. Então, não também precisa da providência, no final daquela reunião, um e-mail, depois de reunião, o link de aquele formulário de inquérito, se já utiliza aquele antes, então, utiliza aquela plataforma ali. Não também fazendo uma demonstração de Mari que não pode preencher o formulário e pôr anexos. Não também fazer gravação de reunião também. Se nós gostava de job Mari, que instruções eu pôr vai para o nosso website e job vídeo outra vez. Então, aquele inquérito tem algumas perguntas no início, a pergunta para os nomes, ali não consegue job, mas não se pedir para o pessoal identificar qual distrito de resiliência gosta ali mais relevante para isso. Não tem um menu que te deixa para baixo, não se pode escolher, mas de que um que ali é onde você ter oportunidade para job, aquele mapa de distrito de resiliência costal. Tem os clique ali naquele link ali, da View Map, ele deve levar para um mapa, que é cross link, querido ali, não consegue já aprofundadamente. Não clica naquela caixa e não consegue fazer zoom e aproxima com
Código de cores naqueles nome de distrito e os pode passar algum tempo até job comentar. Sim, os fazer algum comentário. Nós pode fazer clique, nós pode fazer zoom. Sim, os fazer show zoom que ela código de cor está desaparecendo, ela é alguma limitação que não tem naquele ferramenta ali. Então, tu regressa para inquérito e nos pode clicar externamente, te mostra na mapa quando não te regressa e não te informando qual distrito nos está comenta. E depois tem oportunidade para nós dar algum feedback geral de distrito, seja que seja limitação, nomes, alguma coisa que nos que tem considerado, alguma pergunta que estava envolvido distrito. Que é realmente que ele caixa para fazer aquela e que a próxima pergunta se te perguntava para prioriza para pôr que prioridades de plano de costa resiliente de 1 a 8, que ele 1 de ser que ele prioridade maior, 8 que ele menos prioridade. Uma hora que ele funciona em esta clica e arrasta que se caixa que é para ordenar-se de acordo com prioridade e botaccia. Se quer fazer número 1, te clica sim. Se quer trazer número 4 para número 8, te faz sim. Tem um botão de reset. Se fazer algum erro, pode dar para trás. Se escolhe outra categoria ali, e elabora ali é um caixa para pode providenciar. Cosa che quella categoria è che lì è un'opportunità che ti proprio sopra la mappa e esercizio che lì ti utilizza il mappamento che foi usato antes, che se che non puoi fare e algum tipo di istruzione specifica di modo che non puoi navigare nella ferramenta, cosa che non puoi fare e inserire l'indirizzo lì, nel topo, inserire l'indirizzo e trazi zoom, utilizza zoom na mapa, da providencia feedback, da feedback na Boston, da fazer zoom in. E depois, coisa que você pode fazer, você pode clicar, tem essa comenta sobre oportunidade da resiliência ou desafio de oportunidade. Cos'è che non te crea quella? O sta lì, esplicazione. Engagamento di comunità, infrastruttura e onde che desafio sta, erosione, inondazione, danni di infrastruttura, sin che io termina dei poi opportunità e desafio, io sto pure, vai, clicca na mappa e ti il bottone lì che ti appare, ti mostra la localizzazione che io seleziono, poi io sto di selezionare qualche opportunità e desafio e un po' di flali che ti serve. Inondação de casas, danos residenciais. Vamos chamar um desafio. E depois a gente ter a opção de acrescentar canto de que as liquinhas. Assim que as termina de preencher ali, nós podemos regressar para o topo, clica naquele botão, não pode avançar nesta escote que localização, clica na mapa. Não te identifica um de que ali, te põe na descrição e depois pode fazer canto besquinha escrever. Depois que termina, te faz exercício de mapeamento. Tem outro caixa ali que te fala sobre qualquer feedback no plano de costal e cos'è que foi apresentado na reunião de hoje. E depois nos pode clicar no botão enviar, submit. Então, não também partilha aquele link para aquele inquérito. Não pode pôr no chat. Quem pode pôr no chat com a Celina também envia, também envia e-mail depois que a reunião termina provavelmente de ser amanhã.
Eu te espero, mas tudo não está conseguindo utilizar as oportunidades de comentários e desafios, lugares na costa, no oportunidade, outra vez, para alguma pergunta ou feedback, onde que está aquela contribuição estatal de ser avançado naquela implementação que já existe, não te agradeço o feedback. Ou se alguém tem alguma pergunta sobre demonstração de inquérito, se alguma coisa que faz sentido, não está ali para clarificar alguma coisa, agora se não pode, clica naquele link que Diana acaba de partir no chat. Ok? Gosto de me falar sobre os próximos passos novamente. Eu está a votar e sim, eu gostava de fazer alguma pergunta. Também partilha conosco sobre aquele inquérito, novamente com feedback de exercícios e ferramentas essenciais e oportunidades para apoiar. Comentário específico, eu também estou a planear outro reunião público, então não estarei atento para aquele calendário, também dá mais oportunidades novamente que para no papel mais sobre as estratégias quase na local, não está a nível costal, também papel sobre mar que entende que as oportunidades, que as melhores práticas e a contexto com base no que tem, em termos de comentário público, naquele inverno ali, que tem um dado exato, quando que é da política ali, não queria mencionar sobre que as oportunidades de engajamento com o plano e também para eu estarei bem para a página de Resilience Coast Landing Page, que ela também fazia algum gravações de apresentação e também de ter aquele link de inquérito e eu também recebi e-mail também de oportunidade de office hours de Costa de Verliência Costel. Eu queria também relembrar pessoas que têm mais oportunidade para aquele mesmo apresentação e mesmo conteúdo na sexta-feira pela manhã, tu começa 10 horas de só para amigos e vizinhos. E também você tem que incluir aquele link de Resilient Coast Landing Page na chat. Alguma outra pergunta ou feedback que o pessoal está gostando de levantar, Gosselin? Marta, essa pergunta. Tem alguma forma de guardar parcialmente um inquérito público para visa com um comitê antes de manda? Nunca tenho certeza. Se o principal na boca clica e está oficialmente gravado, amanhã se pode gravar conteúdo sempre que for revisa. Ou talvez fazer um resumo, um rascunho, num documento, guardar e depois fazer copy-paste num inquérito oficial. Nunca aconteceu comigo. Ok, obrigado por tudo alguém que participa no realmente agradeço novamente aquela reunião que acontece sexta-feira para amanhã. Não creio, apanhos convida amigos e vizinhos. Não também entra em contato novamente na próxima oportunidade que não pode engajar. Obrigado, alguém. Tenha boa noite.